thank you Muito bem! Tá valendo bola rolando! Tudo de bom para você ligado na F7 TV Play, bola rolando para Clube de Regatas Brasil, CRB de Alagoas, o Galo da Pajuçara, enfrentando o bendito time da Fé, aqui em Teresina. Troca de passes no campo de defesa, pelos movimentos do jogo. Grupo F, segunda rodada, abrindo a segunda rodada da competição. Vem avançando, coloca a bola outra vez. No meio, vem Dudu. Tenta chegar na marcação, ganha o um arremesso. Lateral, o CRB. Já cobrado, volta a bola no campo de defesa. Sai pro jogo o Ronald. Troca de passes. A equipe alagoana. Saindo com o Matheus, que volta, recuando no campo de defesa com o Pato. Pode ter daí do ex, pato ex resenha. Volta a bola a equipe alagoana. Na troca de passes, chega mais uma vez o CRB. Posse de bola com o goleiro Caio Muvuca nesse início de partida entre CRB e Bendito. Um abraço a galera acompanhando, o João Vitor, o Eric, o Pedro. A galera torcendo pelo CRB. Participe do chat, interaja. Inscreva-se no canal da, FF, da F7 TV Play. Participe conosco, interagindo. Troca de passes do CRB. Volta mais uma vez. No campo de defesa. Já tenta sair. Volta. Faz o desarme ganha o lateral. É pra cobrança, volta. Mais uma vez com é o Léo Maceió. Vem o um avanço, tira no campo de defesa. Vem o Caio. Olha o Romarinho. Recuperou na frente. Tenta sair a defesa do CRB. Se vira do jeito que dá. Vem avançando. Vem a batida pro gol. Recua, voltando o CRB. Troca de passes mais uma vez no campo de defesa. Roubada de bola. Dudu chega, bateu! Passa por todo mundo! Perde a chance o Dudu de abrir o placar para o Bendito! Perde a chance de abrir o placar a equipe piauiense vem dominando no campo de defesa o CRB CRB que além do super campeonato Maceióense, quando goleou o Ceará na decisão se prepara para o campeonato alagoano que está jogando nesse momento de futsal as próximas competições do calendário do CRB o Benito que joga a Copa Piauí, aqui no calendário piauiense joga no meio da semana que vem cruzamento, bate Pro gol a bola, pega o desvio, ganha o escanteio. O CRB. Olha o CRB. Aperta a marcação. Tenta sair no contra-ataque. Rouba a bola na primeira, mas rouba na segunda, o Bendito. E bota na fogueira para desespero do Caio Muvuca Ganha o escanteio. Autorizado, vai bater pro gol, a bola batida. Mandou seguir o lance. Chega mais uma vez o Wesley, não consegue. Já volta o CRB. Léo Maceió tá livre, bateu pra fora. Perde a chance o Léo Maceió na chance que teve para abrir o placar, acabou desperdiçando. Romarinho. E agora cartão amarelo pro Dudu. Tá saindo o Dudu, tá entrando o Luquinhas. Futebol 7 Brasil, a Casa dos Gigantes. Em nome de Bete Nacional, a Bet dos Brasileiros. Abra já sua conta. E aposta agora mesmo pede Nacional aqui dá jogo. Vem o CRB trocando passes. Em mais uma vez no campo de defesa tentando avançar troca de passes. Vem o, o time alagoano Galo da Pajussara. Alô Neto Moraes, grande abraço, obrigado pela audiência. Muito obrigado a você acompanhando a transmissão. Wesley. Toca de passes, vem mais uma vez a defesa. Bola tocada, ficando fácil para a defesa do goleiro Caio Muvuka. Posse de bola no campo de defesa Tenta sair o Bendito Breno Voltando de conclusão Luquinha Fez o passe de graça para a defesa Vem o Romarinho Avançou para o Luquinha Ficou fácil, tranquila para o goleiro Era o James que estava no overlap no campo de defesa Ele, Wesley e o Breno jogando na defesa Do Bendito Saiu o CRB trocando passes. Vem de novo no campo de defesa. Primeiro momento. Aqui no complexo de resenha. Primeiros movimentos. Grupo F. Segunda rodada. 0x0. Yuri. Tocou na frente. Olha o CRB chegando. Caio Muvuca. Em dois tempos, faz a defesa. O goleiro Alagoano. Goleiro Piauiense. O goleiro do CRB é o Caio, bateu pro gol! GOL! MATEUS! É gol do CRB! Um pancadão! Um foguetaço de fora da área! Não deu para o Caio Muvuca sem chance de defesa. O Galo sai na frente. Matheus abre o placar. CRB1, bendito zero! Futebol 7 Brasil a Casa dos Gigantes. E agora a falta do Romarinho, falta marcada contra o time Piauiense. E esse falta pro CRB cobrar no miolo de zaga. Quer mancar sua banca, não sabe como? Acesse saesports.com e veja como se tornar um empreendedor no mundo do esporte. E saiba porque a SA é lida em sistemas de bancas de apostas. Acesse saesports.com Caio. A volta mais uma vez. O campo defensivo. Dieguinho. Toca para Luquinha. Tenta apertar a marcação, ganha um arremesso. Lateral. Mudando também o CRB, mudando o sexteto. A equipe alagoana insiste outra vez o bendito Breno tava em cima na defesa, botando a bola para o mato. A defensiva do Clube de Regatas Brasil. Breno volta do Caio Muvuca. Tá aí mais uma vez, vem Romarinho. A batida pro gol, passando por todo mundo e vai para fora. Aí para posse de bola a equipe piauiense, bola cobrada de Dieguinho. Bola passada, ganha um arremesso lateral. No feriado da Proclamação da República, vem aí a Copa da Liga no Rio de Janeiro, de 12 a 15 de novembro. Olha a bola tocada, o CRB bateu! Cai o Muvuca faz a defesa salvando o time piauiense. Bem, no gol, James na trave. A bola beija, a trave não entra. Wesley. Toca no Dieguinho. A Copa da Liga de 12 a 15 de novembro no Rio de Janeiro. Quer saber como participar? Siga no Instagram, Futebol 7 Brasil. Ou no site futebol7brasil.com.br. E saiba como inscrever a sua equipe. Ô Marinho. Bola tocada. Vem mais uma vez no campo de defesa. O CRB. Troca de passes. Vem para o jogo mudando mais uma vez. O CRB. Volta a bola tocada. Saindo. Vem na marcação. Meio o avanço. Ganha um arremesso lateral. Vai para a cobrança da posse de bola. Volta a bola outra vez na zaga. James. Sai com o Mesley. Tentou fazer o passe. O Breno pegou muito mal na bola. O goleiro Caio vai ter tempo a colocar a bola em jogo. O goleiro Caio o risco. Alô, Camille Ferreira, grande abraço. João Carlos Rodrigues também tá ligado. O José Jailton também acompanhando. É o Marcelo que jogou aqui no futebol piauiense. Em duas ocasiões também rodado no futebol lagoano, No futebol pernambucano também e no futebol fora do Brasil. Atuou na França e também no futebol da Sérvia. Dieguinho. Toca no Breno Santos. E ele bate pro gol. Achou o passe! Caio riscou, faz a defesa. Sai a defesa do CRB. Bola tocada, vem mais uma vez com o Dieguinho. Tá parado o jogo. É posse de bola pro Bendito já cobrado. Breno Santos. Bateu, Caio! Faz a defesa. Salva mais uma vez o CRB. O goleiro Caio. Vai para a batida pro o gol. Caio outra vez faz a defesa. Se você gosta de esporte e muitas emoções, acesse agora betesport.com.br. E vive intensamente cara. lance dos maiores campeonatos no Brasil e no mundo. Acesse betesport.com.br. Passe muito longo. A bola vai para fora. Ganha o um arremesso lateral. CRB na estreia. Venceu o Shekinah. Por 8 a 1 e o Bendito perdeu o clássico para o Resenha por 2 a 0 Na última rodada, amanhã, 9 e o CRB enfrenta o Resenha, enquanto o Bendito recebe o Shekinah. Na última rodada, ganhou um o arremesso lateral para cobrança. Muito obrigado a você ligado conosco na F7 TV Play. Já chega o CRB. Mas era o gol do Matheus. E já volta na defesa do CRB. Tenta chegar, não consegue. Para desespero do torcedor alagoano. Era o Diogo. Está auxiliando na defesa. Futebol 7 Brasil a casa dos gigantes. Zé Jair, tu tá em sertãozinho no interior de São Paulo, acompanhando. Agnes Caroline também ligada. Camille Ferreira, o Eric Alves. O João Carlos Rodrigues. Avança, ganha o arremesso lateral. Para cobrança, o Bendito tenta a vitória. Sabe que o resultado. Vai ter que ir para pressão contra o Pau. Cheque na caso não confirme o resultado. 14 minutos. Primeiro tempo, 1 a 0 Para o CRB. Volta mais uma vez no campo de defesa. O time Alagoano trocando passes. Só tocada pro gol, caiu o faz a defesa Breno Tentou chegar, sofreu a falta Falta já cobrada Vem dominando Breno Entre as canetas, Romarinho Fez o passe O, Rom... o Breno Santos não pegou. Ficou fácil. Recua para o Caio. Vem o um avanço. Chega mais uma vez, James, bateu, Caio espalma, a bola sobra, bateu para o gol, na trave! Carimbou, travessão, Breno, a bola foi para fora, Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Continuam a 0, CRB, gol do Matheus. Primeiro tempo de jogo, você acompanhando. Já tenta avançar. Na defensiva, bola tocada. Ganhou um arremesso lateral para cobrança. Vem um avanço, chega mais uma vez. Troca de passes. Mais uma vez a defensiva do CRB. Vai vencendo por 1x0. Ronald. Tenta avançar de pé em pé. Acabou escorregando no gramado molhado. Wesley. Em campo o Juju. De volta a equipe do Bendito. Para a Liga Nacional, para a Liga Futsal Em um avanço, CRB. CRB abrindo oito gols de saldo nesse momento. Isso sem contar a resenha e que jogam daqui a pouco. No jogo que encerra a segunda rodada. Volta, tira no campo de defesa. Em um avanço, mata no peito, agasalha a criança. Vai bater Zezinho, pega o desvio. A bola só é para Dieguinho. Olha o Breno Santos. Pegou um toque de mão do atacante da equipe do Bendito. A F7 TV Play é a plataforma oficial da Federação Internacional de Futebol 7, que transmite eventos esportivos de futebol 7 em todo o mundo. Fã de esporte vai poder acompanhar os eventos aqui no Brasil. Na Argentina, no México, no Peru, no Chile, no Uruguai, na Guatemala, na Rússia, na Itália e tudo isso através do YouTube F7TV Play. Se inscreva agora, ative o sininho e acompanhe as notificações. Aproveite e baixe o aplicativo também da Futebol 7 Brasil para o seu celular, smartphone, tablet disponível, para o sistema Android e também para o iOS. Pra ficar por dentro de tudo o que acontece nas competições da Futebol 7 Brasil. Tempo técnico solicitado. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Lembrando que amanhã, a última rodada, 8 da manhã, tem SA Betsport e União Crato, 9h15, tem Resenha e CRB, 10h30 da manhã. Tem o jogo entre Espartanos e Bulls. E às 11h45 da manhã tem o jogo entre Schequina e Bendito. Jogo vai ser reiniciado, primeiro tempo aqui no Complexo de Resenha, já 19 minutos. Primeiro tempo 0 a 0 em campo, Rafael Piauí. O Finha, como queiram chamar também, entrando em campo pela equipe do Bendito. CRB também voltando a campo após a parada técnica do tempo solicitado. O Jogo reiniciado com o Juju na cobrança. O lateral já cobrado tenta avançar, volta no campo de defesa. Já tenta sair para o jogo. Volta o Wesley. Saindo com o Rafael Piauí. Netinho. Cadencia toca no Wesley. Avançou pro Juju. Bola tocada do Netinho, bateu! Golaço! Gol! Um foguetaço com raiva, empata o jogo! 1 um a 1 um no placar. Volta a bola na área, cai o Muvuca faz a defesa. Faz o passe no Netinho. Para o Wesley, domina a bola no campo de defesa. Continua o jogo empatado 1 um a 1. Um. Breno Santos. Vai fazendo a finta, Breno. Tocou de graça pro jogador do CRB. Vai saindo na área no contra-ataque. Pode pintar o golaço, bateu. Caio Muvuca! <laughs> Fez quase tudo perfeito o pivô do CRB. Faltou só na hora do 10 acertar para fazer o gol. Mas parou no Caio Muvuka. O Joelinton teve tudo para fazer o gol para ir com moral para o intervalo. Vem Zezinho, arriscou pro gol, bateu para fora. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Ronaldinho, pro Joelinton. avançou, travado pelo Juju! Ganha escanteio. Já cobrado. Sai pro jogo, vem Ronald. Joelinton. Pede a chance, Breno Santos. Tenta armar o contra-ataque. Vem o um avanço, vai bater pro gol. Bateu para fora. Daqui a pouco tem resenha em na fechando a segunda rodada. da etapa Teresina da Liga, Futset. 7 Amanhã, cedinho, 8 da manhã, começa a última rodada. Vai ter Futebol 7 até as cinco e meia da tarde. Com a repescagem, bateu pro gol, fez a defesa, caiu o Bola tocada, tira de cabeça. Já volta. Lateral para o Caio fazer a cobrança. Segue um a um. Sarre bem indo a quatro pontos. O Bendito conquistando o seu primeiro ponto. Vem o um avanço. Bola tocada. Bola pega no goleiro. Caio. mais ganha escanteio. Canto bola para o Bendito fazer a cobrança. Agora não apareceu ninguém para cobrar. Agora sim vai para cobrança. Bola cobrada, sai no campo de defesa. O Finha fez a cobrança do escanteio. Caiu o Muvuca. Avança. Fez o passo. Dudu, mata no peito. O Juju Ronald afasta. Vinícius. O Matheus ali tentou chegar, não conseguiu. Dudu. Toca de pé em pé no cabeceio do Rafael Piauí, a bola foi para fora. O Finha no cabeceio, mandou para fora. Sai para jogada, vem mais uma vez o CRB. Domina na troca de passes, lembrando que daqui a pouco tem resenha. E Shekina, fechando a segunda rodada do grupo F. Faz o passe. Cruzamento na área. Posse de bola para o goleiro. Caiu Muvuca. Continua 1 um, a 1. Um, primeiro tempo de jogo. Fez o passe. Bola tocada. ganhou um o Arremesso. Lateral para a cobrança. Vem mais uma vez. Vai bater para o gol. A bola passa por todo mundo. Futebol 7 Brasil. A casa dos gigantes. Estamos por conta do tempo do árbitro Franco Sales. O tempo adicional de partida. De quanto será dado? Wesley. Finha. Netinho. Passe muito forte pro Zezinho. Não deu para ele. Abraça, a Jane Cleide Santos. Lucas Barros. Todo mundo acompanhando, vamos até 27. Primeiro tempo, 1 um a 1 um. Lateral cobrado, Léo Maceió. Mandou seguir o lance. Posse de bola com o goleiro. Caio, da equipe do CRB. Jogo empatado. Avança, toca mais uma vez O Caio bota a bola na área, o Ronald Pegou muito forte o passe, não deu? Aí o Muvuca vai colocar a bola em jogo Avançou o Muvuca Toca no Dudu Finha Pro Breno Netinho Falta do Zezinho Falta em cima do goleiro Caio Do CRB Primeiro tempo de jogo, 1 um a 1. Um. Dudu tá livre! Pegou o desvio, ganha a posse de bola. O bendito nesse final do primeiro tempo. Pode ser o último lance da primeira etapa. Arriscou, bateu o golaço! Gol! É gol do Bendito! Um pancadão de fora da área! Vira o jogo pra delírio da torcida azulina! Faz 2x1 um no placar! Vem o CRB, tenta o um empate. Finha pro lateral. Cobrado Dudu. Chega o Breno. No momento em que Franco Salles determina a fim do primeiro tempo, vitória parcial do bendito 2x1. Voltamos já já com o segundo tempo. Aqui na Futebol 7 Brasil, a Casa dos Gigantes. vai começar o segundo tempo para CRB em bendito. Tá valendo! Tudo de bom pra você, ligado! Na F7PTV. Vive essa paixão! Que é o futebol 7 que mais cresce no Brasil, que é o futebol 7 do Nordeste. A etapa regional aqui em Teresina, aqui na Disney do Futebol 7 Piauiense, aqui no complexo de resenha. Sai pro jogo, Caio, Movoca. Chega o CRB, que é o gol de empate. Aperta o time regatiano. Breno. Tentou chegar, levou a pior no lance, passou um Rapa. Falta marcada do Fernando em cima do Breno. Fernando, não deu. Volta para o Caio Muvuka. Volta mais uma vez, saindo no campo de defesa. Saindo para o jogo. Eric. Botou na fogueira. Faz o passe e espalma o Eric. Goleiro também de seleção brasileira. Participou da Copa América. Na Argentina. Bola já cobrada. Vem no campo de defesa o CRB o Maceió. Tenta avançar. Outra vez com o Wendel. Volta no Eric. Que volta no Ronald. Wesley. Toca no Finha. Fernando deixando a bola passar. O Pato não conseguiu fazer o domínio. Pato que pode amanhã tentar fazer a lei do ex contra o recém Amanhã. No confronto entre as duas equipes às 9h15 da manhã. Zezinho afasta. Faz o passe, volta a bola outra vez. Chega, bateu pro gol. Travado. Wesley tira, ganha escanteio. O CRB. Vai pro escanteio. Volta a bola mais atrás. Saindo pro jogo. A falta marcada a favor do CRB. Falta a favor do Galo da Paju para ser cobrada nesse segundo tempo já com dois minutos e meio. Segundo tempo de partida, o Bendito vence 2 a 1, um, vai respirando na briga, fica atrás o CRB no saldo de gols, atrás o Resenha por enquanto, mas o Rezende enfrenta daqui a pouco o Cheque na Bahia. Olha a bola tocada, bateu na barreira. Fez a cobrança, pega o desvio, ganha. O arremesso lateral. Bete nacional, a bet dos brasileiros. Cadastre-se agora, abra sua conta e comece a apostar agora mesmo. Aqui dá jogo. Vem o passe outra vez a defesa do CRB. Chega de novo. Ronaldinho. Passe longo. Tenta chegar na sobra. Vai saindo a bola vai para fora. Copa da Liga. Tem inscrições abertas. 12 a 15 de novembro no Rio de Janeiro. Quer saber como participar? Siga no Instagram @futebol7brasil ou acesse futebol7brasil.com.br e fique por dentro. Passe o Ronald. Quase, quase fazia o gol de empate o CRB. Já chega a marcação, volta. Tranquila com o goleiro. Já volta de novo. Para o lateral ser cobrado. Chega mais uma vez. Na troca de passes no campo de defesa, o Wesley. O CRB recupera. Vem o Ronald. Tenta dominar agora recebe. Volta na defesa, com o Pato. Bola batida para o gol, pega o desvio. Bola tocada na área. Wesley ao todo o segundo gol. Travado, tira, ganha. posse de bola. Vai para cobrança mais uma vez o CRB. Recupera, Matheus. Vem avançando, chegando no ataque. Mas o passe chega de trás. Pato. Bola batida pro o golo Fernando. Tenta avançar. Ganhou, Dudu. Passou, passou de novo, Dudu. Bateu pro golaço! Gol! Do Bendito e ele saiu costurando, foi avançando, bateu na forquilha. Aí meu filho, não deu pro Eric, não teve jeito. Faz o terceiro gol, o Bendito respirando no campeonato 3x1. Futebol Sete Brasil, a casa dos gigantes. Faz o passe, bem mais uma vez a jogada. Netinho, Léo Maceió. Bola tocada, cruzamento, Endel fez o passe longo. O Léo Maceió tenta, o Netinho afasta. Vem um avanço. Mais uma vez. Já tentava chegar ao alto. Vem o CRB. Volta a bola no campo de defesa com o goleiro. Eric. Passe de graça. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Quer ver sua equipe jogando nas competições da Futebol 7 Brasil e não sabe como? Acesse futebol7brasil.com.br. E veja quais competições estão com competições e inscrições em andamento. Se prepare. 2023, o ano da renovação da revolução do Futebol 7 no Brasil. Volta a bola outra vez, faz o desvio, ganha o arremesso. A posse de bola. Sai mais uma vez o Bendito Zezinho. Ronald, vem o Wendel, vai saindo o CRB, tentava chegar o Wendel, mas saiu com o bola e tudo, a posse de bola, ficando fácil pro o goleiro, Caio o da cada equipe do Bendito. Faz o passe, liga, Ronald afasta, Breno Santos, Wendel em cima dele, Pato, vai avançando. Vem chegando mais uma vez Léo Maceió. Vai avançando mais uma vez o CRB. Tenta avançar com o Everson. Insiste a bola batida pro gol. Bateu para fora. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Quer é alavancar sua banca? Não sabe como? Acesse saesportes.com. Veja como se tornar. O empreendedor no esporte descubra porque a SA é líder no sistema de banca de apostas. Acesse saesportes.com. Everson. Sai mais uma vez a bola no lateral para o CRB. Faz o passe bola tocada. Insiste na dividida, sai com bola e tudo. Em campo também o Alessandro. Pela equipe do Bendito Nove minutos, segundo tempo, 3x1 Bendito Vai respirando na briga, vai enfrentar amanhã o Chequinar precisando vencer E depender do resultado do Resenha Contra o CRB Na pior das hipóteses, entrar na repescagem Eric Volta a bola no campo de defesa Saiu o passe, bola tocada, vai para fora. Não deu pro Joelinton. Ficando fácil pro Bendito colocar a bola em jogo, lembrando que amanhã, 8 da manhã. Atenção para a última rodada. Amanhã, 8 da manhã, tem Betsport e a equipe do União Crato. Confronto direto. Pode valer classificação para a próxima fase. 9h15, tem resenha e CRB. 10 e meia, tem ainda o jogo entre. Espartanos e Bulls, o Bulls podendo se classificar dependendo do resultado da partida entre Betsport e União Crato. E aí do Bendito enfrentando o cheque nas 11h45 da manhã. Repescagem 3, 4h15 da tarde. 3 da tarde 4h15, aqui no Complexo de Resenha. Vem o Ronald Troca de passes, 10 minutos do segundo tempo. 3x1, Bendito. Eric. Bola tocada, netinho de cabeça. Finha. Volta. Ronaldi. O Breno afasta, ganha o arremesso. Lateral a favor da equipe do CRB. Já bola tocada mais uma vez na troca de passes. A equipe alagoana. O Galo da Pajussara, como é conhecido o time do CRB. Del Maceió tenta. Travado. Vai para a cobrança do lateral, CRB. 3 a 1. Volta outra vez Ronaldinho. Vem o um avanço. Para Ronaldi. Bateu mascado. Caiu o buvuca. Faz a defesa. Quer ficar por dentro do mundo dos esportes e também acessar e apostar na sua paixão? Acesse. Betsport.com.br e fique por dentro dos campeonatos do Brasil e do mundo. Acesse betesporte.com.br. Olha a bola trabalhada, o Bendito bateu pro gol, Eric! Tão gostando de fazer um gol bonito o Bendito no jogo de hoje. Dessa vez foi o Jonathan Rabisco. Bola tocada, bola pererecou na defesa do CRB. Vai saindo o Ronald. Vence 3 a 1 bendito. Mas o CRB não desiste e não se entrega. Quer ir para o jogo de amanhã contra o Resenha. Dependendo de si, para conseguir a classificação direta para a fase final da Liga Futsal. Bola tocada, vem mais uma vez, ganhou o arremesso. Lateral. Era o Everson que estava chegando. Caiu o Muvuca. Faz um passe botou na fogueira. Ganhou um o arremesso lateral a equipe do bendito Alessandro Cobra. Muvuca. Finha. Alessandro. No Finha roubada de bola. Joelinton. Tenta avançar de novo. O Everson. Segundo tempo de partida, 13 minutos Segundo tempo Faz o passe, cruzamento e... Quase o Netinho Joga contra o Patrimônio Caiu o Muvuca tava atento, ficou fácil Pra reparação, finha E vem o Breno Tocando, rabisco Ronaldinho em cima, da hora Na realidade é o Dudu que está com a 17. Agora o 8 é o Dudu Barbosa, para ficar mais fácil para a nomenclatura. Chega mais uma vez. Falta para o CRB, falta para o time regatiano. Falta que leva perigo a meta do Caio Muvuca. Segundo tempo de jogo, já decorridos 14 minutos do segundo tempo. Tá ficando mais perto da vitória. Claro que ainda tem muita coisa para acontecer no segundo tempo. Segundo ato de espetáculo, Dieguinho entrando em campo, já na equipe do Bendito. Vai para cobrança da falta, vai autorizar o árbitro Franco Salles. Falta pro CRB, cobra. Autorizado, bateu pro gol! Acabou tirando o gol ataque do CRB e a bola bateu também na defesa piauiense. Vem o Ronald. Joelito, tá livre! Olha o CRB chegando, bateu pro gol, Everson! Em cima da hora tira o Dieguinho, ficando fácil com o goleiro Eric. Já faz o passe. Falta a bola mais atrás. Vem avançando, bateu, e o Everson! Caiu o Spalma. A volta mais uma vez, cruzamento. Vai recuando, já fica saindo com o goleiro Eric. Botou na fogueira no lance anterior. Já sai para o jogo o CRB. O Everton deu o passe errado. O Everton com a bola na recuperação. Vem avançando com Sócrates. Na defesa lagoana. Alessandro. Bola tocada, Breno Santos. Reclama que foi tocado o jogador do CRB. Saiu o jogo. Vem o avanço. Chega na frente. Era o Ronald. Ganhou o lateral. Sócrates. Vai avançando. Bateu pro gol. Caiu o Movuca. E é a batida do Pato. Vai de novo. O Everton. Pato. Sócrates. Fez o passe. Falta a bola na defesa. Olha o passe. Chega outra vez o Breno Santos. Vai tentar bater para o gol. Eric. faz a defesa, o goleiro do CRB. Vem o Ronaldinho. Segundo tempo de partida. Vem avançando. Fez o passe na elevação, não consegue. Dudu. Breno Santos. Aí bateu daí, bateu para fora. Arriscou pro gol Breno Santos, quase fazia o um lindo gol. Mexendo mais uma vez o Bendito nesse segundo tempo, Juca em campo pelo Bendito. Avança Netinho, né, a recuperação a francesa bota a bola para fora. Agora atacar tá aí do jogador do Bendito, sendo observado. Daqui a pouco tem Resenha e Shekinah. O Resenha venceu a equipe do Bendito no clássico, abrindo a primeira rodada. E o Shekinah tenta descontar o prejuízo da goleada sofrida para o CRB na rodada inicial. Lembrando que amanhã, 9h15, o Resenha enfrenta o CRB. E às 11h45, o Bendito enfrenta o Shekinah. Semana que vem a última fase da seletiva das eliminatórias. Rio de Janeiro. Times como Flamengo, Corinthians, Atlético Paranaense. O Brasília teve aqui ano passado. Também o São Bernardo. Equipes que vão disputar a etapa regional lá no Rio de Janeiro no próximo final de semana. Tá saindo o Dudu. Tá sendo acolhido pela equipe médica. Saiu Dudu e entra o Juju. Olha o cruzamento. Pega o desvio. A bola sobra no Juju de bicicleta. Bota a bola para o Mato. Lateral para cobrança. Já feita no campo de defesa. Vem avançando. Na altinha, o Eric coloca a bola em jogo. Dieguinho. Faz a saída, já volta o goleiro Eric do CRB. Vem o um avanço com o Rodrigo. Tentava o Rodrigo ganha o lateral. Já vem avançando, volta a bola mais uma vez com o Dudu. Mandou seguir o lance o árbitro. Bola tocada do Juju. Bota a bola para o mato, bola bateu no teto. A F7 TV Play é a plataforma oficial da Federação Internacional de Futebol 7 que transmite eventos de Futebol 7 em todo o mundo. O fã de esporte acompanha os campeonatos do Brasil, da Argentina, do Chile, do México, da Rússia, da Itália, do Uruguai, do Peru, da Guatemala e muito mais. Quer saber como? Vai lá no YouTube, F7 TV Play, se inscreva, ativa o sininho, ó. É super fácil, rápido e prático. Fique por dentro de tudo o que acontece no Futebol 7 no Brasil e no mundo. E quer saber mais também? Baixe o aplicativo da Futebol 7 Brasil. No smartphone, no tablet. Disponível para sistemas Android e iOS. Tabelas, súmulas. O que tem de classificações você confere também no aplicativo da Futebol 7 Brasil. Volta outra vez. O CRB. Sai pro jogo. Quer o, diminuir o prejuízo? time alagoano. Léo Maceió. Volta no Eric. Vai avançando, toca no Endel. Mais o passe, Dieguinho. Manda a bola para o Mato, futebol. 7 Brasil. A casa dos gigantes. Chega mais uma vez o CRB. Aperta. A sobra bateu pro gol. Tentava chegar o Sócrates. O Caio Muvuca faz a defesa atento. Para o Dieguinho. Não deu para o Dudu. Ficou fácil pro o goleiro Eric para repor a bola em jogo nesse segundo tempo. O CRB precisa do resultado. Precisa vencer para não depender do resenha. O confronto de amanhã. E seca também um pouco resenha contra o Shekinah. Volta outra vez na defesa. Na troca de passes. Vem avanço. Chega mais uma vez o CRB. Troca passes na transição para o meio-campo. Vai avançando, toca no Wendel. Chega outra vez agora a defensiva lagoana. Tentando induzir o Bendito ao erro. Na hora da conclusão, a bola pegou um toque no jogador do Bendito. Jogo parado. Olha o Breno, pode pintar o quarto gol, Breno driblou o goleiro para fazer... Gol! Breno é mais um do Bendito com um requinte de crueldade para cima do goleiro Eric. Driblou o goleiro, botou a bola no fundo do gol. Faz o quarto gol. Quatro para o Bendito um para o CRB. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Vai mudar mais uma vez o CRB. O Ronald voltando para o jogo. Nesse segundo tempo, tá voltando também daqui a pouco. Mais jogadores, na equipe Alagoana. Aí, fazer mais alterações, na equipe do Bendito. Ou também do CRB, fazendo mudanças. Tentar o jogo ser reiniciado. 4x1, Bendito. Tentando avançar, já chega no campo de ataque. A bola afastada vem no campo de defesa. Continua o Bendito vencendo 4x1, respirando na briga pela classificação. Faz o passe. Tenta sair de novo. Bola tocada, tira no campo de defesa. Vai avançando. Tenta chegar outra vez o CRB. Bola batida pro gol. Foi para fora. Perde a chance. Vai para bola cobrada na área. Vem Léo Maceio. Aliás, o Ronald agora. Matheus do gol do CRB. Aperta a marcação, já saiu outra vez. Vem Na insistência, a bola queimou o pé do jogador do CRB ganhou o lateral. Já já tem resenha e na encerrando o Super Sábado da Liga Futsal Interesina. Aí para a cobrança já feita na área. Tá parado o jogo? Aí para cobrança do arremesso. O CRB. CRB com resultado vai tendo quatro gols de saldo nesse momento. Bendito tem um gol de saldo nesse momento. O Resenha tem dois, mas joga daqui a pouco contra o na Avança mais uma vez. A equipe alagoana. A troca de passes, passa mais uma vez, passo para em cima da bola. Já tenta avançar. Jogo parado. Mais um cartão amarelo. Jogo parado. É falta a favor do Clube de Regatas Brasil. Falta a favor da equipe. Do CRB. Vai pra cobrança. Vai autorizar a cobrança. Vai pra cobrança o CRB. Segundo tempo de jogo. Autorizado. Bateu pro gol isolou. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes. Vem avançando, saiu na fogueira a defesa do Bendito. Mas agora vai saindo com espaço. Pegou o Dezuns em... e o jogo acabou. Fim de papo, vitória do Bendito 4 a 1. Bendito respira na briga, o CRB também respira da classificação. Já já tem resenha aqui na Obrigado pela companhia, grande abraço. Futebol 7 Brasil, a casa dos gigantes.